hoje vou à sua casa. Me espere no portão, coração desarrumado. Ô mundão de solidão, juro que me arrependi. Falta você perdoar. Eu não aguento esta saudade. Esse amor vai me matar. Sou passarinho que voa, querendo voltar pro ninho. Na escuridão da noite, bem longe dos seus carinhos. Eu já procurei abrigo nos braços de outra pessoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Aô, trio Pararamura, que prazer cantar com você. Que aqui se encontre mais uma cavalgada, senhor. Que aqui o senhor possa vir abençoar, proteger e cuidar. E retornar com ele sobre suas mãos. Entregar as suas famílias e levar até os seus lares. Senhor, queremos te agradecer pelo dia tão abençoado que o senhor nos proporcionou. Pela vida, pela saúde. E pelos bens conquistados sob o teu poder. Senhor, pois sabemos que tu és o dono de tudo. E assim mesmo, como tu disseste, que onde haverá dois ou três em falar em teu nome, que tu aqui estarias presente. Pois aqui, Senhor, neste momento eu entrego teus filhos. Que assim o Senhor possa cuidar, possa abençoar, possa conduzir. Na intercessão de Nossa Senhora de Aparecida, ela escolhida às 18 horas pelo arcanjo São Gabriel, que ele disse que você conceberia um filho. E a este filho, minha Nossa Senhora, vem cobrir a cada um desses cavaleiros e cavalos, a cada pedacinho de chão que irão passar neste dia de hoje. Para que nada de mal possa vir acontecer com cavalo e nem com cowboys, que assim seja, chegue até o final da cavalgada. Com paz, com alegria, com saúde e com muita emoção. Pois sabemos que a cavalgada simplesmente é um encontro de amigos, é um passeio que proporcionamos, mas é Deus que realiza. Que neste momento, minha Nossa Senhora, eu me entrego inteiramente a vós, e que tu possa, que eu retorno dessa festa, levar os teus filhos sob o seu manto sagrado e entregar as suas famílias e aos seus lares com saúde e paz. E neste momento, eu te agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Conduza seus filhos e uma salva de palmas a Deus e Nossa Senhora. Bem forte, bem forte, bem forte. Cuida que hoje é pressão, é
o melhor CD de forró de vaquejada do Brasil. É o forrozão do vaqueiro Carlos André, na apresentação do Marciano Locutor, a voz que conquistou o Brasil, a mistura que deu certo e a pancada é mais ou menos assim. Quem ama dá valor e pensa no que faz. Quando existe amor, o coração não trai. Tô sentindo você tão distante, se amando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante, tô sentindo que não é pra mim. Se resolveu trocar amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Se resolveu trocar amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Muito bem, na festa, por aqui vem o Morão, se apresentando o Cavaleiro Produceiro. Ele vem representando o novo Covap Palmeiras dos Índios, que vem agora. Ele autorizou, foi, partiu, desce e trabalha na ponta do protetor para sua volta. Ele desce e trabalha, controlou na potência do braço canhoto, muito desequilíbrio e cai. Valeu, boi! Quem ama dá valor e pensa no que faz. Quando existe amor, o coração não trai. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante, tô sentindo que não é pra mim. Se resolveu trocar amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Se resolveu trocar amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Termina comigo antes. Chama na pressão. Qualquer aflito, se elas são apresentadas por seu servo Benedito, se elas são apresentadas por seu servo Benedito. Ó glorioso São Benedito, você corremos, santo querido, és nosso irmão por Deus bendito. Nosso protetor e amigo, nosso protetor e amigo. Serenou-se a tempestade, deu-nos coração contrito. Recupera graça e saúde aos rogos de Benedito. Recupera graça e saúde aos rogos de Benedito. Ó glorioso São Benedito, você corremos, santo querido, és nosso irmão por Deus bendito. Nosso protetor e amigo, nosso protetor e amigo. Nas maiores aflições ele chega aos nossos gritos. Rogai a Deus pelos homens, ó grande São. Todo mundo tem direito a uma aposentadoria. O meu dono me criou trabalhando noite e dia. Já estou velho e cansado.
Depois de trabalhar tanto, vivo jogado num canto. De mim ninguém quer saber. Estão vendendo meu corpo pra levar pro matadouro. Escutei essa conversa da boca de comprador. Eles não têm sentimento, esse é o pagamento de quem tanto trabalhou. Ajudei o meu patrão ver os seus filhos formados. Ele agora me vendeu só pra ver o sangue meu no matadouro derramado. Quem escuta minha história vai chorar como eu chorei em saber que você morto por quem tanto ajudei. Depois fazerem churrasco bem em cima do meu rastro nas terras que trabalhei. Chega no piseiro, já chamando atenção, com as amiguinhas à frente do paredão. Ela desce, clique, sobe, batendo a bunda no chão. Essa mina é cavalona e ela gosta de pressão. Essa mina é cavalona e ela gosta de pressão. Fala na câmera, sempre quer mesmo. Fala do corpo, sempre tem maneiro. Sussurra no bug, isso mexe com preto. Cintura de bola na onda do baile, ela vem rebolando e acaba comigo. Ela senta pra caralho, gosta do jeito bandido. Vou sentar por cima da maca, maldada, te olhando, fica pra caralho. E sobe batendo a bunda no chão. Essa mina é cavalona e ela gosta de pressão. Essa mina é cavalona e ela gosta de pressão. Na câmera sempre quer mesmo. Bola do corpo, sempre tem maneiro. Sussurra no bug, isso mexe com preto. Cintura de bola na onda do baile, ela vem rebolando e acaba comigo. Ela senta pra caralho, gosta do jeito bandido. Vou sentar por cima da maca, rodada te olhando. E fica essa cara de safada, puxando o cabelo. Fica leve, já se
Vamos lá, que beleza! Essa é uma da GG, viu?